Datafolha fez uma série de pesquisas na semana passada para aferir a popularidade da presidente Dilma e observar os cenários eleitorais para 2014. Os candidatos já estão se apresentando, né? No cenário mais provável, a gente tem a Dilma Rousseff com 58% das intenções de voto, Marina Silva 16%, Aécio Neves 10%, Eduardo Campos com 6% e brancos e nulos também somando 6%. Mônica, e aí? Tem muita água ainda para rolar embaixo dessa ponte. O que eu acho que salta um pouquinho dessa pesquisa é, primeiro, o crescimento da Dilma de 54 da pesquisa anterior da Datafolha para 58, uma queda dentro da margem de erro do Aécio, da Marina e um crescimento de 2 pontos do Eduardo Campos. Agora, esse crescimento desse tão falado pré-candidato Eduardo Campos, eu acho que os números aí estão mostrando, primeiro, que ele não arranhou a presidente Dilma, que era algo que se imaginava que poderia acontecer. Ela subiu e, na verdade, o que você tem, que eu acho que é relevante do ponto de vista político, é que ele encosta no Aécio, quer dizer, na margem de erro, claro que a margem de erro tem várias especificidades, mas eles estavam com uma diferença de 12 para 4, o Aécio tinha 3 vezes mais votos do que ele, intenção de votos do que ele, e agora ele realmente encostou. Na verdade, ele hoje está numa tentativa de correr no campo do Aécio para mostrar, olha, eu sou o verdadeiro candidato, que pode ser uma alternativa à Dilma. A pesquisa mostra o ponto de largada, na verdade, de cada um nesse momento. E mesmo faltando aí quase 2 anos para a eleição, já há uma curiosidade grande, tanto no meio político quanto da população, em relação à eleição. A taxa dos indecisos na pesquisa espontânea, ela caiu de 46 para 41. Ou seja, as pessoas estão tomando conhecimento, etc. Mas essa taxa de 41% de indecisos, ela já é baixa para esse momento. E tem um dado importante, que é, na espontânea também, a Dilma cresceu de 26 para 35%, enquanto o Lula caiu de 12 para 8. A população começa a identificar a Dilma como a real candidata do governo nesse momento e já não confunde com o Lula. E ela é uma candidata forte aí do ponto de vista da avaliação, né? O Datafolha também pesquisou aí a evolução da avaliação da presidente Dilma. Ela passou de 62% para 65% a taxa de ótimo e bom, né? Quer dizer, e o que salta aqui aos olhos é a questão do desemprego, né? Que as pessoas acham que o desemprego vai diminuir ainda mais. Passou de 33% para 41%. Quer dizer, tem uma sensação de bem-estar aí. Como a economia também dá alguns sinais de recuperação, quer dizer, mantendo-se a economia, ainda que com PIB baixo, mas as pessoas com emprego e renda, a reeleição acaba ficando um pouco uma barbada, mas a gente sempre tem que ponderar, tem que olhar esse número ainda numa perspectiva reservada, né? Falta muita coisa para acontecer. Toda a campanha está para acontecer. Uma outra parte da pesquisa da Datafolha foi relativa à eleição do novo Papa, né? Como disse o Zé Simão, o argentino parece que fez o primeiro milagre, que foi fazer todo mundo gostar dele, né? Aqui o Datafolha mostra que 74% dos brasileiros acharam a escolha ótima ou boa, o Papa Francisco. É uma plena aprovação a escolha do Papa e joga um pouco por terra esse preconceito ou possível preconceito dos brasileiros contra os argentinos. Inclusive nos altos escalões da República, eu diria mais vários ministros da presidente Dilma torceram fortemente para que não fosse um Papa brasileiro, por incrível que pareça. Porque não era conveniente que, se fosse Dom Odilo Scherer, por exemplo, seria um Papa forte, praticamente dividiria o poder de opinião pública, que já é imenso na Igreja. Então eu posso afirmar com segurança que muitos ministros importantes do governo Dilma torceram para que não fosse um Papa brasileiro. Tá bom, quero agradecer a presença de vocês. Obrigado.